Porque é uma sensação diferente, não sabia quem que era, é muito curioso, a gente fica naquela, pô, o que que eu faço? Não sei o que eu vou fazer, não sei o que eu vou encontrar. É, é isso aí. Não sei o que falar. Ah, é legal, legal, bem legal mesmo.